Oi, pessoal, tudo bem? Na aula de hoje, nós vamos estudar as revoluções liberais do século XIX. Iniciamos com o hino francês. Especialistas dizem que, ao lado do hino brasileiro, é um dos mais belos do mundo. E o refrão diz o seguinte: Os armes citoyens, as armas cidadãos. Formez-vous bataillon, formem seus batalhões. Marchant, marchant, marchem, marchem. Que sangue impuro above nocion. O que quer dizer isso? Que o sangue impuro jogará em nossas terras. Percebam que enquanto o nosso hino começa, né, num tom bem calmo, bem romântico, né, deitado em berço esplêndido, o hino francês é quase uma declaração de guerra. Por que será? Qual é a diferença? A diferença é que o hino francês, ele está representando justamente o contexto pelo qual se deu a Revolução Francesa, que é um contexto de guerra, um contexto revolucionário. No caso do hino brasileiro, nós temos uma independência pacífica. O próprio filho do rei de Portugal, Dom Pedro I, tornou-se imperador do Brasil. Então essa tranquilidade ficou também expressa no hino brasileiro. Na aula de hoje, nós vamos ver como que a Revolução Francesa influenciou um conjunto de revoluções liberais no século XIX. Observem a linha do tempo que demonstra o momento no qual ocorreram as revoluções liberais. Percebam que ela começa lá em 1789 e se estende até 1848. Pega o final do século XVIII e se estende pela primeira metade do século XIX. Começa na Revolução Francesa o chamado avanço liberal. O que é isso? Um momento que as ideias do liberalismo predominaram. A Revolução Francesa derruba o absolutismo francês e a era napoleônica de 1799 a 1815 vai permitir que Napoleão expanda, leve adiante para outros países da Europa as ideias liberais. Em 1815, Napoleão derrotado e a Europa vai assistir o Congresso de Viena e a Santa Aliança. É o chamado regresso conservador, o retorno do absolutismo. Em seguida, nós teremos as revoluções burguesas estourando. Começam em 1820, conforme veremos ao longo da aula, se aprimoram em 1830 e estouram com mais força em 1848. É o novo avanço liberal. O raciocínio dessa aula se pauta exatamente sobre essa linha do tempo. Para você compreender esse momento no qual várias ideologias estarão presentes, você tem que estar visualizando o avanço liberal, regresso conservador e um novo avanço liberal. Os inimigos da Revolução ont enlevé le roi. Les bons citoyens doivent l'arracher de leurs mains et le ramener à l'Assemblée nationale. Signé Lafayette. Ordre est aussi donné d'arrêter la berline verte à 6 chevaux dans laquelle voyage le roi et la famille royale. 6 chevaux. Dans laquelle voyage le roi et la famille royale. Moi, commandant Bayon, du 7e bataillon de la 2e division de la garde nationale, envoyé à leur poursuite par la ville de Paris, au premier arrêt, après 6 heures de voyage, je mande le citoyen... Gabriel Vallée, Excellence. Gabriel Vallée, à la mairie de Châlons, avec ordre d'exécution de la mission susmentionnée et d'avertir les autres municipalités jusqu'aux frontières. Si vous y mettez plus d'une heure, je vous considérerai comme coupable de haute trahison. Partez immédiatement. Vous avez entendu? Ordre d'arrêter le roi et toute sa famille. Non! On ne peut pas arrêter le roi! Il le perd. Alors qu'il est à la tête de Mulhouse!
Vous le saviez, madame? Vous étiez au courant? Quant à moi, comtesse de la Borde, je ne le savais pas, mais je l'ai imaginé hier soir. Le roi fut aujourd'hui sur notre route. Monsieur Baldi, peut-être vous pouvez le rattraper. Oui. Que pensez-vous de cette nouvelle, monsieur Payne? Madame, un roi qui prend la fuite. De minute en minute, il est un peu moins le roi. Dépassez la moisson. C'est vous le patron? Pour vous servir. Sur son trône ou en fuite, jamais un roi ne m'a fait manquer un repas. Là, près du feu. Moi aussi, je l'ai vu, mais c'était pas lui. Il avait pas son manteau rouge. Mais si, c'était lui. Tiens, le voilà. Tel quel. Vocês acabaram de assistir uma cena do filme Casa Nova e a Revolução, que mostra o rei Luís XVI fugindo da Revolução Francesa. É, pessoal. A Revolução Francesa estará derrubando o absolutismo e trazendo as ideias do liberalismo. Vamos ver quais são as principais ideias do liberalismo? O liberalismo defende o quê? Primeiro, uma base social. A base social é formada pela burguesia e o povo. Por que que o povo apoia a burguesia? Lembrando que a burguesia são os mais ricos, né? O povo apoia a burguesia porque os dois têm o mesmo anseio, a mesma vontade, que é o quê? Derrubar o rei absolutista. A burguesia busca liberdade política e econômica, e o povo considera que todos os problemas são causados pelo rei absolutista. Dentre as outras ideias, nós podemos apontar também a igualdade jurídica. O que que é isso? Todos serão iguais perante a lei. É por isso que as revoluções liberais defendem a existência de uma Constituição. Teremos também a divisão de poderes. A divisão de poderes significa que, em vez de um só poder do absolutismo, nós teremos três poderes: o executivo, o legislativo e o judiciário. Os três poderes derrubam o absolutismo. O liberalismo também tomou cuidado de quê? De preservar a propriedade e defender o individualismo. Por último, nós temos que falar na importante ideologia que caminha ao lado do liberalismo, que é o nacionalismo. Você já deve ter reparado que todo ismo é ideologia. E a ideologia é um conjunto de ideias. Afinal de contas, o que defende o nacionalismo? O nacionalismo é só você separar nacional, ismo. Ismo, ideologia. A ideologia do nacional, da formação de uma nação. Numa tradução bem simples, o nacionalismo diz o seguinte: povos com mesmas características têm o direito de habitar o mesmo território. Um povo com a mesma língua, a mesma cultura, uma mesma religião, tem o direito de formar o seu Estado Nacional. É aquilo que nós chamamos hoje em dia, comumente, de país. Formar o seu próprio país. Nós vamos ver que o nacionalismo vai proclamar algumas independências nessa época. E é importante reparar também, quando a gente fala em nacionalismo, para você se ligar nos dias de hoje. Nos dias de hoje, nós ainda temos vários movimentos nacionalistas que querem a mesma coisa. Curdos, bascos, chechenos, palestinos, todos eles defendem uma ideia semelhante ao que aconteceu, e muito, lá no século XIX. Aspirações do liberalismo, excitadas pela Revolução Francesa. Liberdade, onde estás? Quem te demora? Quem faz que o teu influxo em nós não caia? Por que, triste de mim, por que não raia já na esfera de Lísia a tua aurora? Da santa redenção é vinda a hora, a esta parte do mundo que desmaia. Oh, venha, e trêmulo descaia, despotismo feroz que nos devora. Eia, acode ao mortal que frio e mudo oculta o pátrio amor, torce a vontade e em fingir por temor empenha estudo. Movam nossos grilhões tua piedade, nosso númen tu és, e glória e tudo, mãe do gênio e prazer, ó liberdade. O texto que acabamos de ouvir de Bocage fala exatamente na ideia da liberdade, símbolo do liberalismo. Liberalismo, ismo, ideologia, ideologia liberal. Prefixo liber significa livre. Então a liberdade é um princípio básico do liberalismo. Mas contra quem
ou contra o que o liberalismo se levantava? Se levantava contra o absolutismo, que caracterizou aquela fase entre 1815 e 1830, aonde o Congresso de Viena e a Santa Aliança buscaram retomar as ideias do absolutismo. Você já deve ter estudado o Congresso de Viena, uma reunião europeia para reorganizar a Europa em bases absolutistas após a queda de Napoleão. E a Santa Aliança foi aquela aliança militar entre países absolutistas visando impedir as revoltas liberais. Vamos só relembrar quais são as ideias que norteiam o absolutismo, para que a gente possa fazer o confronto, o choque. As ideias do absolutismo são as seguintes. A base social do absolutismo é a aristocracia. O clero e a nobreza, que eram os amigos do rei, que ajudavam a sustentar o governo dele. Outro ponto importante do absolutismo é o mercantilismo. Você já deve ter estudado também aquele conjunto de ideias econômicas que ajudava a sustentar o Estado absolutista e era marcado pelo quê? O que caracterizava o mercantilismo? A intervenção estatal. Dessa forma, não havia liberdade no governo absolutista. Não tinha liberdade política, não tinha liberdade econômica, não tinha liberdade religiosa. Nesse momento, você deve saber também que o absolutismo era caracterizado pela mais completa desigualdade social. É por isso que o clero e a nobreza apoiavam o rei absolutista. Por quê? Era esse rei que garantia um conjunto de privilégios, mordomias, como chamaríamos hoje, ao clero e à nobreza. Mordomias como a isenção de impostos, o pagamento de pensões reais, altos cargos públicos que o clero e a nobreza desempenhavam no governo absolutista. Está na cara que a influência do clero sobre esse governo é grande. Aí você vai lembrar que a ideia do direito divino era o sustentador do governo absolutista. O que dizia o direito divino? Você lembra? O rei era escolhido por Deus, era a sustentação religiosa da ideologia absolutista. L'État c'est moi. O Estado sou eu. Rei Luís XIV. No contexto do regresso conservador, ainda dominado pelo Congresso de Viena e pela Santa Aliança, nós começamos a ter as revoluções liberais. Lembrando que revolução é uma grande transformação. Qual é a transformação que o liberalismo traz? A queda do absolutismo e a entrada, a chegada do liberalismo. Vamos ver como se deu as revoluções liberais de 1820? Na Espanha, em Cádiz. Na Península Itálica, na região de Nápoles. Essas duas especificamente, na Espanha e na Península Itálica, sofreram a ação da Santa Aliança. A Santa Aliança agiu para que fosse mantido uma tendência absolutista. Mas existem dois casos em que não houve ação da Santa Aliança. No caso de Portugal, a Revolução Liberal do Porto de 1820. Você vai se lembrar da aula de História do Brasil, que é aquele momento onde os liberais portugueses exigem a volta da família real e pedem a recolonização do Brasil. Por que que essa revolução liberal, ela é meio estranha? Por causa do momento em que se imagina que eles defendam a liberdade, eles pedem pela recolonização, a volta do pacto colonial, que é uma ideia absolutista. Dessa forma, não houve necessidade de intervenção da Santa Aliança. O quarto caso é a da Grécia, que levou à independência grega. Olha o nacionalismo aí. A independência grega, os gregos se separam da dominação que eles sofriam dos turcos. Os muçulmanos dominavam a região, os gregos se separaram. Preste atenção aí que a Santa Aliança começará a ter problemas agora. Por quê? A Rússia, um dos membros da Santa Aliança, apoiou a independência da Grécia. É lógico que se a Rússia apoiou, é que ela tinha algum interesse. Qual era o interesse dela?
uma saída em direção ao Mediterrâneo. Dominar aquela região da Europa Oriental para a Rússia permitiria a ela sair para o Mediterrâneo. Então, ela esqueceu as ideias absolutistas da Santa Aliança e apoiou o movimento liberal para atender aos seus anseios, às suas ideias. Com isso, a Santa Aliança estará ameaçada com esse racha russo. Significa que o regresso conservador já não será mais o mesmo. O absolutismo está seriamente ameaçado. E isso vai se dar nas revoluções liberais de 1830. É a nova onda liberal. Em 1830, as ideias do liberalismo e do nacionalismo estarão voltando com força na Europa. Por que essas ideias retornam justamente nesse momento? A gente tem que imaginar que as ideias absolutistas fazem com que o povo volte a sofrer. A situação econômica da Europa, a gente pode dizer que ela era cíclica. De tempos em tempos nós tínhamos uma crise econômica. Vinha uma seca, uma enchente, um problema agrário. Enfim, alguma coisa que afetava a produção, e aí, meus amigos, quem sofria era o povo. Era o desemprego, o aumento dos preços, o arrocho salarial, e mais uma vez o povo culpa a quem pelos seus problemas? É claro que eles vão culpar o governo absolutista. E é nesse momento que as ideologias liberais e nacionalistas entravam com força. Cabe ressaltar aqui um pequeno parêntese. Também, nesse momento, nós teremos as ideias do romantismo aparecendo. É um momento que a história se aproxima da literatura. O romantismo, ele também critica esse mal-estar, essa exploração. É a revolução industrial se espalhando gradativamente, é o povo explorado, e o romantismo vai buscar no passado um momento em que seria melhor. Eles vão buscar o camponês como uma época que seria mais tranquila. E ao voltar ao passado, o nacionalismo usa das ideias do romantismo para valorizar a nação, para valorizar o povo e para buscar as independências. E onde é que ocorreram as revoluções liberais de 1830? Vamos ver os principais casos? Na Península Itálica, na Confederação Germânica, na Polônia. Opa, cabe uma observação, né? A região da Península Itálica ainda não é Itália. E nós vimos a Confederação Germânica, que ainda não é Alemanha. Itália e Alemanha, eles sofriam com a opressão de países que não queriam a unificação dessa região. Quais eram os países que não gostavam muito da ideia de que a Itália e a Alemanha se unificassem? Países que exerciam influência, que faziam bons negócios com elas. Se destacava aí a Áustria, a Rússia e a Prússia, dificultando esse processo de libertação. Acontece que o nacionalismo ele vai estar forte, né? A Polônia lutando contra a Rússia, querendo se libertar do domínio russo. E mais um caso, que é o caso da Bélgica. A Bélgica conseguiu, nesse momento, a sua independência. É a separação dos Países Baixos. A Bélgica se separou da Holanda. E, curiosamente, nesse momento, revolução liberal se faz com revolução industrial. É muito importante perceber isso. Para que a industrialização chegue, é importante a burguesia no poder. Assim se deu no país pioneiro. Lembra bem? Na aula de revolução industrial inglesa, a Inglaterra, pioneira na luta anti-absolutista, foi a pioneira na revolução industrial. E temos aí o caso belga e também, ao mesmo tempo, o caso francês. Nós vamos ter um momento no qual a França derruba Carlos X. Carlos X, herdeiro, né, do trono francês, irmão do Luís XVI, assumiu após a morte, né, de Luís XVIII, também o seu irmão. E Carlos X tentava reforçar as características absolutistas. Ele vai ser derrubado por um outro rei, Luís Felipe d'Orléans,
conhecido como o rei burguês. Luiz Felipe, ele procurou conciliar os interesses da aristocracia com os interesses da burguesia. Daí ele ganhou esse apelido, o rei burguês, que auxiliou, que levou a França à sua revolução industrial. É isso mesmo, meus amigos. Em 1830, nós não teríamos mais a Inglaterra sozinha. Percebam que Bélgica e França também entram nesse círculo industrial. É a industrialização se expandindo, caminhando para o que você ainda vai ver, a segunda revolução industrial, que estará ocorrendo, se consolidando ali em meados, né, 1860, meados do século XIX. Chegamos às revoluções liberais de 1848. Nesse momento, o liberalismo e o nacionalismo estarão muito fortes na Europa. Vamos ver também que tem um novo ingrediente chegando, o ingrediente socialismo. Mas antes, vamos ver as causas gerais das revoluções liberais de 1848. Tudo começa com uma crise agrária que se abate às vésperas de 1848 na Europa. Essa crise agrária provoca o quê? Redução da produção. Meus amigos, saiba sempre que quando reduz a produção, ocorre a famosa lei da oferta e da procura. Menor produção, maior preço. Maior preço, o pobre tende a sofrer. Ele não consegue comprar, ele não consegue consumir, ele passa fome. Logicamente que a situação é agravada, por quê? Porque com a redução do consumo, há uma menor procura dos empregadores por empregados e nós temos o famoso desemprego. Quanto maior o número de desempregados, maior o arrocho salarial. Então, nós já temos uma atmosfera propícia para que as ideologias corram pela Europa. E é nesse momento que esse povo sofrido estará recebendo com grande carga as influências ideológicas da época. E quais são essas influências ideológicas? Nós já vimos o liberalismo, o nacionalismo e eu tenho que apresentar para vocês o socialismo. O socialismo, nesse momento, né, em 1848, ele é forte no chamado socialismo utópico. Socialismo utópico é um apelido dado aos socialistas, ou seja, aqueles que defendiam, né, uma sociedade mais justa, ismo, ideologia do social, que defendiam menor exploração do trabalhador através de reformas. Essas reformas viriam de cima para baixo. A própria burguesia iria ajudar o trabalhador a ter uma vida melhor, a explorar menos este trabalhador. Mas o socialismo utópico, nesse momento, se viu acompanhar também do socialismo científico, que dá os seus primeiros ares nesse momento, através do Manifesto Comunista. O Manifesto Comunista é um panfleto, né, um livreto, lançado por Karl Marx e Friedrich Engels, Marx e Engels, como eles eram conhecidos, que apresenta ao povo, em vez da reforma que os socialistas utópicos queriam, a verdadeira revolução, a transformação, onde o trabalhador deveria derrubar o governo no poder para implementar, né, um governo socialista baseado na ditadura do proletariado. Em 1848, o socialismo científico estava começando a aparecer. Em 1848, nós vamos ter liberalismo e socialismo se aproximando para derrubar governos autoritários. E vamos ver como se deu isso? Em que região estará acontecendo essas revoluções liberais? Olha para o mapa. As regiões atingidas. Nós temos aqui, da França, a Revolução Liberal expandindo-se em direção à Península Itálica e chegando à Europa Oriental. Mais especificamente, estará chegando em quais regiões? Olha só, a França, nós já comentamos, a Confederação Germânica e a Prússia, que em 1871 estarão unificando a Alemanha, a Áustria,
a Península Itálica e a Hungria. O caso mais famoso que cabe ressaltar nesse momento é o caso francês. No caso francês, nós vamos ter a derrubada de Luís Felipe d'Orléans. Ué, professor, você deve estar pensando, ele não é um rei burguês? Por que que ele está caindo? É porque Luís Felipe d'Orléans, aos poucos, foi se afastando dos liberais e se aproximando dos mais conservadores. Aos poucos, esse governo, que inicialmente foi bom por fazer revolução industrial, começou a se tornar conservador demais. Ele proibia as pessoas até de se reunirem, o que levou a França a ter a chamada política dos banquetes. O que que era isso? Como um podia fazer reunião para falar mal do governo, o que acontecia era que os políticos de oposição organizavam grandes refeições, grandes banquetes, e durante os brindes falava-se o que queria, apresentavam-se as ideias liberais. Em 1848, cai Luís Felipe d'Orléans e nós temos a chegada de Luís Bonaparte, sobrinho de Napoleão, que estará assumindo o poder na França. Esse momento é chamado, 1848, de Primavera dos Povos. E o que foi a Primavera dos Povos? Esse conceito é usado para representar um despertar do povo em relação às suas causas sociais. O trabalhador estará lutando para defender os seus interesses. Nesse momento, o trabalhador não está mais comungando das mesmas ideias que o liberalismo. Por quê? Você deve estar se perguntando. Eles não eram aliados? Sim. Acontece que sempre que a burguesia chegava ao poder, ela dava um jeitinho de tirar o povo desse poder. Na realidade, o que a burguesia queria era tirar o rei do poder para assumir o seu lugar, mantendo o povo no mesmo lugar de opressão, mantendo o povo embaixo. Essa característica, em 1848, começa a ficar clara e o povo começa a se afastar da burguesia. É importante observar que esse povo agora vai buscar novos pensamentos. E essa burguesia, que antes era revolucionária, vai começar a ficar conservadora. Você deve estar se perguntando, mas qual é o jeitinho, quando a burguesia chegava ao poder, de afastar o povo? E aí é importante, quando retornarmos à ideologia liberal, e percebermos que a burguesia defendia a igualdade jurídica. O que é isso? Todos são iguais perante a lei. Isso vinha através de uma Constituição. E na Constituição é que ficava estabelecido quem seria cidadão, ou seja, quem teria direito de votar ou não votar. E nesse momento, no século XIX, os liberais, eles não eram necessariamente democratas, não. Os liberais, ao defender o voto, defendiam um tipo de voto que lhes daria poder. É o chamado voto censitário. Já ouviu falar no voto censitário? Ele aparece na primeira Constituição brasileira, a de 1824. Na nossa Constituição, que copiava ideias que aconteciam lá na Europa, o voto censitário só votava quem tinha elevada renda. Com isso, você exclui da cidadania política, do direito de voto, os trabalhadores, o povo de maneira geral. Lembrando, né, quando eu falo que liberal e democrata nesse momento são diferentes, é que hoje em dia, liberal e democrata defendem um sufrágio universal. O que é isso? Todos votam. No século XIX, o democrata queria o sufrágio universal. Assim era, por exemplo, lá nos Estados Unidos, né? Enquanto que os liberais defendiam o voto censitário, excluindo dessa forma o povo. E qual é o símbolo desse momento, da primavera dos povos, do despertar do povo? É o Manifesto Comunista. Traz o socialismo científico de Marx e Engels e tem como frase clássica: proletários de todo o mundo, univos. Defende então a união do proletariado
para lutar contra a opressão. Em 1848, essa opressão começa já a perceber que ela não vem só do rei e da aristocracia, do clero, da nobreza. Essa opressão também vem da burguesia. O importante de perceber, então, é que se lá na Revolução Francesa, 1789, na Era Napoleônica, 1799 até 1815, povo e burguesia eram aliados, aliados que lutaram contra o regresso conservador do Congresso de Viena e da Santa Aliança, que lutaram juntos nas revoluções liberais, em 1848, esse despertar leva ao quê? Ao rompimento, à separação, é isso mesmo. Burguesia e povo já não estarão falando mais a mesma língua. A burguesia segue com o liberalismo, porque essa liberdade política e econômica, com voto censitário, vai estar dando poder para os burgueses. E o povo? O povo vai ter que buscar o seu próprio caminho. É quando começam, né, a se fortalecer as ideologias antiliberais, anarquismo e socialismo, que você costuma estudar na aula de ideologias do século XIX. Importante perceber também na Primavera dos Povos é um outro elemento, o elemento de frustração. Essas revoltas, essas revoluções que vieram com tanta intensidade em 1848, a duração delas foi muito curtinha. 2 anos depois, no máximo, os anseios populares caíam por terra. Governos mais conservadores assumiam, ou, quando a burguesia chegava ao poder, ela fazia de tudo para excluir o povo das suas decisões. O que traz também, então, essa nova ideia de que o povo tem que lutar sozinho pelos seus interesses. E você deve estar se perguntando, mas Rogério, se a burguesia ficou com o liberalismo, o povo buscou ideologias antiliberais, e o clero e a nobreza, que está vendo o absolutismo decaindo e dando lugar, né, a um governo liberal burguês, o que o clero e a nobreza vai fazer? Eu costumo dizer que essa nobreza vai passar por um processo de aburguesamento. Esse clero e essa nobreza, ao perceber o absolutismo decadente, começarão a se aproximar das ideias liberais burguesas. Sim, é isso mesmo. Burguesia, que era revolucionária, vai estar se aproximando do clero da nobreza conservador. Percebeu? Quando as elites chegam ao poder, mesmo pela via revolucionária, eles tendem a se tornar conservadores. E o povo? E o pobre? E o pobre que se dane? O pobre é excluído. Importante ressaltar que nesse momento nós vamos ter uma frustração muito grande. O povo lutou, mas o povo não levou. Isso tem reflexo no radicalismo que vão se intensificar as revoltas populares no século XIX e também no romantismo. O romantismo, nesse momento, vai lamentar esse fato de que o povo continua explorado e vai buscar raízes no passado, no momento em que, teoricamente, seria melhor, apesar de haver também exploração, e romantismo e nacionalismo estarão se aproximando. É isso aí, pessoal. Chegamos em 1848 e encerramos a nossa aula de revoluções liberais. Espero que você tenha gostado. E mais ainda, que você tenha compreendido quais foram as características principais dessas revoluções liberais. Um abraço. Bem, pessoal, a minha dica de estudo é que, como esse assunto ele mistura vários países, mistura vários momentos e várias características, ele costuma ser um assunto em que
O aluno tende a se atrapalhar um pouco. O que, que eu recomendo para você? Procura se ligar nas ideologias. Se você compreender bem as ideologias, você vai conseguir visualizar todo o processo. E qualquer questão que te exijam, você será capaz de resolver baseado nisso. Quais são as grandes ideologias? Só relembrando, né? Você tem que saber bem absolutismo, liberalismo, nacionalismo e distinguir o socialismo que está surgindo aí nesse processo que nós comentamos. Recomendo também uma interdisciplinaridade. Verifica com o professor de literatura como é que se dá o romantismo nesse momento. E você vai ver como a história fica bastante interessante. Foi muito bom estar aqui com vocês mais uma vez. E tchau. Na aula de hoje estudamos as revoluções liberais do século XIX. Você tem que ter percebido que as revoluções liberais, elas são uma reação ao movimento absolutista e que elas têm três momentos, 1820, 1830 e 1848. Falamos sobre o absolutismo. No absolutismo, você tem que perceber as grandes características que levam burguesia e povo a lutar contra eles. O mercantilismo, a falta de liberdade, a desigualdade social, a existência de privilégios, como a isenção de impostos, que uniram burguesia e povo contra o governo absolutista. Observamos o liberalismo. No liberalismo, fique atento às principais ideias que ainda estão presentes no dia de hoje. É a liberdade política e econômica. Liberdade política funciona como? Igualdade jurídica, divisão de poderes, enquanto que a liberdade econômica é a livre produção, livre comércio, livre concorrência. Ideias que a burguesia vai atrair o povo para o seu lado, mas depois vão acabar beneficiando principalmente a burguesia. E conhecemos as revoluções liberais. Nas revoluções liberais, burguesia e povo caminharam juntos até 1848, quando a Primavera dos Povos dá o rompimento. Burguesia com o liberalismo e o povo buscando ideologias antiliberais. Bons estudos! Oi, professor. Perceberam que essa é uma aula meio complexa. Por falar em muitas ideologias, em muitos momentos, muitos países, os alunos costumam se atrapalhar um pouco. O que, que eu recomendo? Sempre usar o mapa para o aluno poder visualizar os países, as regiões. Dar ênfase às ideologias, ao raciocínio e à compreensão. Sempre mostrando as características e as diferenças. E por último, procura sempre relacionar com os dias de hoje. Procura mostrar como é que está aquela região hoje em dia. Procura também sintonizar com os movimentos nacionalistas atuais, como foi comentado na própria aula, né? Curdos, chechenos, bascos, palestinos, para que o aluno possa, ao estar recebendo uma notícia via televisão, jornal, revista, de que há um movimento de independência, ele consiga relacionar com aquela época. Recomendo também fazer uma relação, né, do nacionalismo na Europa, do nacionalismo com a América, com a independência do Brasil e a independência da América Espanhola. No mais, é contigo mesmo. Boa aula.